tantas plantas mías que están floritas, son que si esta aquí es una orquídea, yo no sé el nombre de ella. A flor dessa é branca e tem aquelas lá em cima também que não saem espinhando florais. Eu vi isso aqui, esse arranjo aqui de colocar elas, ó. Aqui também, meu milho da Amazônia também floriu bastante esses dias. Aqui, ó, tem dois frutos novos. Ah, pessoal, e o meu antúrio, que eu lutei isso aqui. E agora ele tá muito antúrio, saiu bastante flores, olha. Muito lindo, flores e folhas novas. Pessoal, e essa? Eu acho que é orquídea, porque ela tem a flor parecida muito com a orquídea. Tá muito florida, muito, muito linda. Olha, nesses vasos que eu fiz, que tem a flor. Ela se deu super bem. Olha aqui, a minha roseirinha pendente tomou conta de tudo aqui. Tá linda, meu livro gigante. Também tô precisando de um trato. Vou tirar um dia pra mim fazer. Colocar nas plantas. E assim, junto a formiga, também corta a planta, né? A formiga também, saindo da formiga. Olha, pessoal, mais uma. Linda, linda. Eu amo de paixão, pessoal. Eu tenho essa aqui que eu resgatei, achei ela no lixo. E ela estava toda morta, coloquei aqui na água.
primeiro para depois eu plantar. Esse alho aqui verde, uma jiboia, quatro espadinhas de São Jorge, e essas suculentas aqui. Eu tô pelejando para mim conseguir. Não sei se vai dar para vocês verem. Esse aqui é rodinho. Lambaria aqui que tá muito lindo também com essa pomada. Só que aqui tá chuchu mesmo, ó. Já cresceu tanto que meu lindo garrafalho também tá lindo. Tem muitos anos que eu tenho ele. Agora tá dentro da área minha que eu coloco meus plantos. Vocês vão reparar a bagunça. Tá bom? Porque o meu intuito é mostrar minhas plantas, minhas flores. Pra vocês verem que show que está, pessoal. A minha flor é rosa do sol, tá bastante feia, mas acho que é porque ela é assim mesmo. Ela vai tentar mudando, fazendo mudas. Mas tá bastante enorme, ó. Só tá arrastando no chão. Eu tenho que dar um jeito aqui de... Tem essa bonitinha também aqui. Não sei se ela conhece também. Suculenta que o gato tem a bondade de fazer esse estrago comigo, mas tem essa aqui, ó, que é rara. Essa ela floriu esse ano, até as outras eu tô querendo esses negócios aqui, ó, pra me tirar, pra mim fazer o que é a semente. Eu vou colher, mas plantar de novo, porque ela é rara. Essa suculenta. Aqui, pessoal. Bem bonitonas também. Mais orquídea. Flores esses dias. Essa aqui também. Comprei esses vasos de pneu e elas deu bastante bem. Fiz essas crocodamas para litorcos. Coloquei essas plantas aqui, que elas são de madeira. Já, já, ó, brotou bastante, ó, que tá lindo. Em tronco de madeira. Também, isso aqui é um orquídea também. Tem essas aqui que estão ficando. Feioso aqui, pessoal, mas tem um tempo, sabe? Travar tudo ao mesmo tempo. Eu queria muito poder cuidar bem da minha plantinha. Essa aqui é um. É uma. Samaia do México que eu coloquei aqui. Tem um ano com que ela tira a sua flor. Esse tronco também. E assim. Tem esse cacto enorme aqui que tem uma flor do pé. Tipo que tem
rosa, passou flores agora. Lá tem outro pé de rosa aqui. Essa rosa aqui é linda também. Vou tirar florinho, vou mostrar pra vocês. As formigas dela aqui começou a cortar. Essa plantinha também que eu ganhei, tá? Já vai sair pra casa. Ela é árvore também. Ainda tem mais algumas plantas. E duram muito, tem mais de mês que essas coisas saem. Porque tem muita planta, não vai dar pra mim mostrar pra vocês tudo. Mas em outra ocasião farei outro vídeo pra vocês verem como estão as plantas e como vou fazer um vídeo como eu cuido delas, como eu faço pra elas, qual é o adubo que eu uso. É o adubo orgânico. Espero que tenham gostado. Vocês têm alguma ideia de adubo para ajudar as plantinhas a florescer? Essa samambaia aqui, ela sempre ela acaba e depois ela brota de novo. Ela tá brotando, saindo as flores, saindo as plantas, saindo as folhas, ó. Muito linda. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa um like. E comenta e se inscreva no canal. Tá bom? Tchau, tchau.